Fala galera, Reinaldo Salles, ó, livraria para contact, kit bateria, FX Drum Pads Reinaldo Case e o mais top, rodando no meu próprio aplicativo de Android, ó, olha lá. Ô Thiago, vai pra cá, Thiago. Deixa eu mostrar o aplicativo aí, Thiago. Aí, ó, galera, ó. Esse aplicativo aí tá controlando a biblioteca. Toca lá, Thiago. Vamos ver o som, vamos ver o som. É top demais, né? Aí galera, kit batera Reinaldo Case, rodando, sendo controlado pelo próprio aplicativo que eu desenvolvi para Android. Olha que sonzeira. Vamos lá. Então aqui tá usando o notebook, o Lock Lenovo. Estou usando a placa de áudio T1 Q24. Tá mandando som para essa aí, a mesa Yamaha MG MG20 XU. Olha a pancada. Curta, comente e compartilha.